O Pantanal mato-grossense é um desses lugares em que o tempo parece andar no próprio ritmo. Devagar, profundo, quase sagrado. Ali, o céu é largo, azul a perder de vista, e as águas dormem sob o sol quente como espelhos de um mundo antigo. A terra pulsa com vida, mas também com silêncio, mistério e respeito. E foi nesse chão de poeira e lama, onde a natureza fala mais alto que o homem, que nasceu e cresceu Vicente. Vicente era um desses homens moldados pela vida dura do campo. Pele curtida de sol, mãos calejadas, palavras escassas. Tinha a expressão de quem já viu muito e guardou tudo dentro do peito. Era respeitado pelos outros peões, não por força ou bravura, mas por algo que poucos compreendiam: a maneira com que ele ouvia o mundo. Vicente não ouvia só com os ouvidos, ouvia com os olhos, com o coração. Sabia ler os sinais da natureza como quem lê um livro antigo. Mas o que mais o distinguia era a ligação com Trovão. Trovão não era só um cavalo. Era um espírito de liberdade em forma de animal. Baio, musculoso, de olhos escuros como noite de tempestade. Desde potro, tinha fama de indomável. Muitos tentaram montá-lo, todos caíram. Dizia-se que ele carregava dentro de si a alma rebelde dos ventos pantaneiros. Até que Vicente chegou. Não o abordou com corda nem com força. Apenas se sentou ao lado do curral e esperou. Ficou ali por dias, em silêncio, olhando, observando, entendendo. O cavalo, curioso, se aproximou. Primeiro com desconfiança, depois com aceitação. No 7º dia, comeu sal da mão do homem. No 10º, permitiu o toque. No 15º, Vicente montou, e Trovão não resistiu. Daquele dia em diante, eram um só. Na lida do campo, Trovão parecia antecipar os movimentos do dono. Sabia quando parar, quando correr, quando recuar. Era como se houvesse uma conversa secreta entre os dois, feita de olhares, de gestos mínimos, de respiração. Um elo invisível, mas inquebrável. Os outros peões olhavam com respeito. Um velho domador disse certa vez: "Esse cavalo aí não é bicho não, é sombra de gente." Vicente riu pela primeira vez em semanas. Naquele ano, o Pantanal enfrentava um período instável. Chuvas pesadas alternavam com estiagens secas. O terreno estava imprevisível, traiçoeiro. E foi numa dessas manhãs nubladas, de vento úmido e céu sem promessa, que Vicente decidiu cortar caminho por uma trilha velha, esquecida, que cruzava um trecho de mata mais fechada. A comitiva estava atrasada e, se tudo desse certo, economizaria meio dia de viagem. Trovão hesitou na entrada da trilha. Seus ouvidos giraram, farejou o ar, bufou. "Que foi, rapaz? Sentiu alguma coisa?" Vicente murmurou, ajeitando o chapéu. "Eu também tô com o coração apertado." Mesmo assim, seguiu. Não por teimosia, mas por confiança. Sabia que, se algo acontecesse, não estaria só. A mata se fechava a cada passo. O chão era úmido, escorregadio. Cipós pendiam como serpentes dos galhos, e o som dos pássaros desaparecia lentamente, como se a própria natureza prendesse o fôlego. O facão cortava caminho, mas o silêncio era cortante. Foi quando o Trovão parou de novo. Rígido, os olhos atentos, a respiração acelerada. Vicente também parou. Tá estranho mesmo. Ali, no coração da mata, algo invisível observava. E o que viria a seguir mudaria tudo. Porque naquele momento, sem que soubessem, homem e cavalo estavam sendo testados. E não por um simples acaso, mas por um destino maior, forjado entre garras e coragem. O caminho parecia mais sombrio a cada metro. As folhas encharcadas caíam como lágrimas verdes. Vicente, ainda montado em Trovão, abriu trilha com o facão, cortando cipós e galhos baixos. Um silêncio estranho se abateu. Não era sons de grilos, nem de aves. Apenas o som do mato se mexendo.
Trovão parou. Farejou o ar e, de repente, bufou. Foi rápido. Um estalo seco. Um rugido. A onça pintada surgiu do alto, como um raio dourado e mortal. Saltou de um galho grosso, mirando o peito de Vicente. O impacto o jogou para fora do cavalo. O facão voou para longe. Ele viu tudo girando. No chão, Vicente sentiu o peso da fera. As garras abriram sua camisa e rasgaram sua pele. Tentou reagir, mas era como lutar contra um deus antigo. Os olhos da onça eram poços sem fundo. Ele sabia que não podia com o bicho, mas, por instintos de sobrevivência, ele começou a lutar pela sua vida, se debatendo e protegendo o seu rosto com os braços. Trovão empinou. Relinchou com força, avançou, chutou, mordeu o ar. A onça se virou. Vicente ouviu o barulho dos cascos, sentiu o ar se mover quando o trovão passou por cima dele. E então, um som seco de impacto. A onça grunhiu. O cavalo investia, sem medo, como se soubesse que não podia falhar. Ferido, Vicente se arrastou até um tronco. O sangue escorria do ombro. Viu quando o trovão tomou uma patada na barriga, mas não recuou. Atacou de novo. Era como se lutasse por algo maior do que a vida. Finalmente, a onça recuou. Saltou para o mato, ferida, derrotada. O silêncio voltou. Trovão tremia. O flanco sangrava. Mas seus olhos ainda estavam fixos em Vicente. O chão úmido da mata era duro como pedra, mas Vicente mal sentia a dor física. O medo de que a onça voltasse ou que ele e Trovão não resistissem à noite era muito maior. Sentado sob um abrigo improvisado feito com galhos, folhas e a própria capa de lona da sela, ele tentava manter o cavalo acordado, passando a mão sobre o pescoço do companheiro, sussurrando coisas sem sentido, apenas para que a voz não se calasse. Trovão, mesmo ferido, parecia mais preocupado com Vicente do que consigo. Cada vez que o homem gemia de dor, o cavalo levantava levemente a cabeça e bufava. O vínculo entre eles ia além de qualquer explicação. Era uma conexão de alma, moldada por anos de convivência, pelo silêncio compartilhado e pela confiança mútua. A noite caiu lenta e fria, como uma cortina de breu descendo sobre a mata. O céu, escondido atrás das copas espessas, mal deixava a lua passar. Vicente tremia. O ferimento do ombro doía mais do que antes e sua perna começava a inchar, mas ele resistia. Não dormiu. Não podia. Cada som do mato parecia um aviso, um prenúncio. A onça poderia voltar. E agora, sem forças, eles não sobreviveriam a um segundo ataque. Ele lembrava do pai, de quando ainda era criança em Corumbá. Lembrava das histórias de coragem que escutava no terreiro, contadas por velhos com olhos marejados e vozes baixas. Lembrava do pai dizendo: "Na hora que o medo bater, filho, se apega com o que você tem de mais verdadeiro." E ali estava. O mais verdadeiro era naquele cavalo, ferido, mas firme ao seu lado. Ao amanhecer, uma névoa branca cobria o chão. Vicente tentou se levantar. Suas pernas falharam. Cambaleou. Caiu. Trovão, mesmo fraco, se ergueu devagar e se aproximou. Encostou o focinho no peito do homem como que dizendo: "Vamos, parceiro!" Vicente tentou de novo. Se apoiou no cavalo. Subiu, com dor, com dificuldade, mas montou. E ali, naquele instante, a lenda começou a caminhar. Trovão não corria. Ele marchava, passo a passo, com dignidade e esforço. Suas patas afundavam no barro, e o som dos cascos era como um tambor cerimonial que avisava a mata. Eles ainda estavam vivos. Vicente, mesmo fraco, guiava com leveza. Sussurrava palavras de fé, de gratidão, de promessa. Prometia que nunca mais duvidaria da vida, do amor, da coragem. As horas foram passando, o sol ganhando força e a esperança crescendo a cada metro vencido. Vicente já não sabia se era sede, febre ou emoção,
mas chorava em silêncio, agarrado à crina do cavalo. A mata começava a clarear. O cheiro de fumaça ao longe indicava que a fazenda estava próxima. A salvação era possível. E naquele passo lento, entre o barro, a dor e a esperança, cavalo e homem seguiam juntos, como sempre estiveram. Quando finalmente saíram da mata, o sol já se punha por trás dos morros pantaneiros, tingindo o céu de laranja e púrpura. A vegetação dava lugar ao campo aberto, e foi ali, na beira do pasto, que surgiram os primeiros gritos. "É o Vicente! É o trovão!" berrou um dos peões apontando com a mão trêmula. Num instante, a comitiva inteira largou o que fazia. Correram em direção à silhueta cambaleante. Vicente mal se aguentava montado. O corpo pendia para o lado como se a dor e o cansaço estivessem por um fio. Mas o olhar ainda estava firme. Trovão marchava com esforço, o flanco ensanguentado, mas com altivez. Como um guerreiro que, mesmo ferido, se recusa a cair. Quando os peões chegaram, ajudaram Vicente a descer devagar. Ele mal falava. Um dos homens, emocionado, segurou o chapéu contra o peito. "Tão vivos! Meu Deus, tão vivos!" O silêncio tomou conta do grupo por um instante. Alguns choravam sem esconder. Outros apenas olhavam para o cavalo como se estivessem diante de algo sagrado. Um dos peões, o mais velho, se ajoelhou e fez o sinal da cruz com lágrimas nos olhos. O veterinário veio correndo, avaliou os ferimentos de Trovão com rapidez e balançou a cabeça em espanto. Esse bicho devia ter morrido. Mas tem um coração do tamanho do mundo. Vicente foi levado ao hospital da cidade, mas não permitiu que separassem ele de Trovão. Exigiu que o cavalo fosse levado junto, que ficasse perto, nem que fosse no estábulo improvisado nos fundos da clínica veterinária. Dormia em uma maca emprestada ao lado da baia, conversando baixinho com o companheiro todas as noites. "Aguenta firme, parceiro. A gente já passou pelo pior." Dias depois, a fazenda organizou uma festa. Não para celebrar apenas o retorno dos dois, mas também a coragem e a determinação do cavalo. Crianças de escolas vizinhas foram levadas para ver Trovão. Houve churrasco, música de viola, oração coletiva. No centro do pátio penduraram um cartaz enorme: "Herói de 4 patas." Trovão ganhou uma cela nova, feita sob medida. Colocaram cobertores limpos, água fresca e ração especial. Mas ele parecia indiferente a tudo, até que ouviu o som da voz de Vicente. O cavalo ergueu a cabeça e relinchou. Vicente se aproximou, ajoelhou diante dele e, com os olhos marejados, sussurrou: "Obrigado por me salvar, mas mais ainda, obrigado por me amar." Naquele momento, sob o céu estrelado do Pantanal, todos os presentes souberam que estavam diante de algo raro. Uma amizade que desafiou a selva, o medo e a morte. Os anos passaram, mas a memória daquele dia nunca se apagou. Vicente, agora com os cabelos brancos e o andar mais lento, continuava acordando cedo, só para ir até o curral dar bom dia a Trovão. O cavalo, mais velho e com os passos curtos, já não corria pelos campos. Mas havia algo nos seus olhos que jamais envelheceu: a dignidade. Trovão virou símbolo, não só da fazenda, mas de toda a região. Escolas organizavam excursões para conhecê-lo. Alunos faziam desenhos, escreviam redações. Houve quem tatuasse seu nome. Um documentário foi gravado com a história deles. Nas redes sociais, a imagem do cavalo ao lado do velho peão viralizou com a legenda: "Coragem é seguir mesmo quando se tem medo." Vicente falava pouco, como sempre. Mas quando contava o que aconteceu, havia brilho nos olhos. Dizia sem floreio: "Eu vi a morte e vi o amor vencê-la com cascos e coragem." Quando o Trovão enfim se foi,
Numa manhã serena de inverno, a fazenda inteira parou. Não houve gado tocado, nem porteiras abertas. Foi decretado luto. Vicente não falou com ninguém naquele dia. Cuidou pessoalmente do enterro. Escolheu um ipê amarelo à sombra de um córrego manso. Enterrou o amigo com as rédeas, a manta e um punhado da terra onde se conheceram. Construiu uma pequena estátua de madeira ao lado. Na base, cravou uma placa com as próprias mãos calejadas. Aqui repousa trovão, cavalo e anjo. Lutou por mim quando até eu tinha desistido. Por dias, velas e flores foram deixadas no local. Pessoas desconhecidas vinham prestar homenagem. Crianças escreviam bilhetes e deixavam junto à árvore. Vicente passava ali todas as manhãs. Não chorava, apenas sorria com saudade. Hoje, a história de Vicente e Trovão é contada em sala de aula. Nas escolas de Campo Grande, professores dizem aos alunos: nem todo herói usa capa. Alguns usam ferraduras. E quando o vento sopra forte pelo Pantanal, há quem diga que, se você fechar os olhos e escutar com atenção, pode ouvir um relincho ao longe, como um eco vindo do céu. O grito de trovão, lembrando que coragem verdadeira nasce do amor.